Essa daqui é a Paissandu. Boa tarde, pessoal. Boa tarde a todos. Mais uma missão cumprida. É uma missão de alta relevância, de caráter de urgência. Você vê a falta de escrúpulos de elementos, né, que roubaram uma carga destinada à prevenção desse vírus que vem assolando todo o nosso Brasil. Uma carga de máscaras, seringas descartáveis, materiais todos utilizados no combate ao coronavírus. Foi roubado em Garanhuns, onde o motorista foi deflagrado vários tiros, né, no motorista, entendeu? Uma associação criminosa, o caminhão foi crivado de bala, né? Estamos aqui com o pessoal da Polícia Civil, né, do setor de inteligência da Polícia Civil, onde localizamos a carga, né? A carga é que se encontra aqui no município de Delmiro Gouveia, né, na Barragem Leste especificamente. E tá aqui, pessoal, aqui a carga, né, daqui o material, né, luvas, seringa descartáveis, aventais, todo o material esse que seria utilizado, né, para essas vítimas de coronavírus. Vítimas essas, né, que o pessoal que está morrendo, né, por conta desse vírus que vem bravamente, né, de uma maneira uniforme, assolando todo o nosso país. E não seria diferente aqui na nossa região. Então aqui a carga prendida, a carga de luvas, né, seringa, descartáveis, enfim, entre outros. É muita audácia, né, num período desse, né, os elementos dessa natureza, dessa crueldade, de alta periculosidade, fazer um roubo de uma carga, né, de materiais que seria utilizado para essas vítimas, né, desse maldito vírus. Mas aí, missão dada, missão cumprida, um dos elementos já se encontra preso e recolhido, está sendo conduzido agora para a delegacia de Delmiro Gouveia, né, para todos os fins de direito. Também será encaminhado o procedimento para o local do fato, o roubo qualificado que aconteceu na Serra da Venturosa, no município de Garanhuns, Pernambuco. E agora fazer os procedimentos cabíveis, encaminhar ao Ministério Público e ao Poder Judiciário para que analise a causa, né, e façam juiz à prática que esses elementos fizeram em desfavor, né, de toda a sociedade brasileira.